Parque Selvagem. Olha só que beleza, turminha. Nossa, que maravilha. Palmeira. Uma girafa. Olha só. Olha. Que beleza. Pescoço articulado. Lado, rabinho, nossa, olha que maravilha. Belíssimo, belíssimo. Uma girafinha. Muito bela. Um macaquito. Nossa. Belíssimo. O guarda-parque. Seus equipamentos. Olha só. Pernas articuladas. Cabeça também. Braços. Olha, cantil de água. Corda. Belíssimo. Quadriciclo para o guarda fazer as suas inspeções pelo parque para proteger os animais. Olha que perfeição! Fazer o guarda. Sentado no quadriciclo. Belíssimo.